Estou na Alhambra Móveis do Praia Mar Shopping com a Lola Saf, aqui representando sua família, que é muito querida, não só para todos da cidade de Santos, gente fora que vem comprar aqui também, né? Os arquitetos, designers e os clientes finais que vêm direto aqui na loja, porque essa loja é demais. E, gente, eu quero fazer um convite para vocês. Venham visitar as vitrines assinadas, o projeto Vitrines Assinadas e toda a loja, que está sensacional, super bem ambientada. Hoje você convidou mais 3 profissionais, né? Um escritório e outras 2 profissionais para mostrarem seu trabalho, né? Nas vitrines aqui da loja. E você também tem profissionais renomadas que fazem a ambientação de toda a loja. Exatamente. O projeto Vitrines Assinadas é para engrandecer, né, ainda mais a loja, né? A gente está com o escritório Trena de arquitetura, a gente está com a Luciana Vajas, com a Regina Caligiuri. Não preciso nem falar a grandeza e quanto as vitrines estão sensacionais. Maravilhosas. E a loja toda também, né? Que você tem um escritório também, umas profissionais que te ajudam aqui nessa composição. A loja está maravilhosa. Exatamente. Cheia de novidades. Exatamente. A gente tem as arquitetas, né? Que são a Márcia e a Paula, que são elas fazem as melhores lojas do Brasil e elas fazem a arrumação das alhambras. É verdade, por isso que a loja acaba inspirando as pessoas. A gente fala aqui, eu vou conversar com as arquitetas, além dos móveis, né, do mobiliário, você tem objetos aqui que também são comprados por eles, né, que compõem todo o ambiente, né? São lindos. E a parceria também que vocês têm com a Caioa, né? Que é um grande parceiro também do Clube Design. É, eu tenho que falar dos meus parceiros, que também têm atendem como a Alhambra. É. Por isso a parceria. Que estão o Roberto da Lumen, o Alide da Caioa e o Eric da Vila Verde. Olha, nós estamos no final do ano. Lembrá-los mais uma vez, as fábricas em determinado período elas fecham e encerram as atividades para poder entregar as encomendas. Só que as encomendas têm que ser feitas com antecedência. Então, reforço aqui o convite para vocês visitarem aqui a loja Alhambra, no Praia Mar Shopping, na Senador Feijó, que está linda. Todas elas estão lindas. E já escolherem suas peças, renovarem suas casas, porque tem validade, não é isso, Lola? Fim de ano é uma loucura, todo mundo quer casa nova. Exatamente, esse é o momento de estar visitando as vitrines assinadas, visitando as lojas da Alhambra e escolhendo o produto para o final do ano. Porque estão todas assim, belíssimas, né? E arrumadas e com produtos novos e as fábricas estão encerrando as encomendas. Então, esse é o momento certo de vir, dar uma olhada, ver os lançamentos. E lembrando, né, que a forma de pagamento também é muito flexível. É, lembrando que aqui na Alhambra tem essa facilidade, né, com os pagamentos. Lola Saf, parabéns. Ela é muito querida aí pelos profissionais, decoradores, arquitetos, designers e os clientes finais também que vêm aqui na Alhambra Móveis. Parabéns. Obrigada. Vamos falar com as profissionais que assinaram as vitrines aqui do Praia Mar Shopping.